Começando a pegar formato. Vou fazer 30 de profundidade, 20 de largura. Aqui no meio vou cavar um tanto para fazer ficar mais firme. E aqui joga um pouquinho de água para depois eu vou jogar em cima para ficar mais fácil tirar depois. Aí o tanto de terra sai só de um pouquinho que cava. E assim vai. Vamos fazer uma parede aí meio redonda, sei lá. Meio buraco, ó. Tá pronto. Então, ó. Fazer uma meia lua aqui. Então já coloquei o ferro aqui, dobrei ele meio que entortado assim, ó. Fiz esse, com esses aqui também, para ficar mais fácil na hora de eu colocar. Vamos ver. Coloquei o ferro aqui, aí tá fazendo uma curva. Quer colocar de lado aqui, dá pra ver certo. Começa aqui, ele vai, uma curva meio leve, que é a mesma curva que tá lá. Eu nunca fiz, tamo indo aí. Vai colocar os estribos. Aí, ó. Prontinho. Então, uma curva bem top. Tá aí dentro agora? Olha aí. Ixi, rapaz, pense. Aonde encosta, você coloca um pedaço de bloco aqui, ó. Tá encostando aqui, aí vai ficar um espaço bom nas laterais aqui. Agora é só concretar e boa. Tá concretadinho agora. Já coloquei os blocos aqui pra subir. E é isso aí, ó. Então, antes eu coloquei o baldeamento aqui, ó. Só que eu queria uma parede meio arredondada aqui. E eu queria uma lareira. Então, esses tijolos de 10 aqui, vou usar aqui pra fazer uma lareira. Top! Aí, ó, começou a dar formato. Então aqui vai ser onde vai ser a lareira. Queimar mais. Como é que chama? Lenha, chama lenha, rapaz. Então você tem que fazer agora em amarração. Então, por exemplo, assim, ó. Aqui é o tijolo de 15. Aí eu cortei, parei, né? Coloquei o tijolo de 10. E agora o de 15 vai passar em cima. E assim você vai indo. Um sim, um não. Um sim, um não. Aqui a boca da lareira tem 1 metro por dessa paredinha aqui. Até lá no fundo tem 60. 1 por 60. E aí, ó. Tá ficando legal. Nunca fiz na minha vida, nunca mexi com parede, nunca fiz nada assim. Aí, tá ficando top. Aí, paredinha. Então a lareira aqui, ó. Essa boca aqui tem 1 metro por 4 tijolos, né? Cada tijolo tem 20, então 80. Aí eu vou fazer uma paredinha aqui, um chãozinho aqui, então vai ficar um pouco menos que 80. Coloquei uma treliça e um ferro. O ferro dá a volta aqui. Então, isso aqui é a Vertical. Aí como é que tá ficando? Já fiz aí essa parte. A lareira tá grande, né? Da hora. Tá top. Vai ficar bem legal. E o engraçado, olha como é que tá o vento, o tempo hoje. Tá frio, rapaz. Então é que não tá pronta, senão eu já ia dar ali uma lenha ali. Aí, ó. Você pega o bloco, você corta, né? Com a serra mármore. Aí vai ficar assim, ó. Por quê? Olha aqui como é que fica essa parte. Aqui é reto, só que tem essa coluna. Então essa parte tem um tanto, e aqui é bem maior. Então olha aqui como é que eu vou fazer. Colocar isso aqui, ó. Ó, olha aqui. E olha, aqui ó. Construção nada mais é do que um jogo de Lego. É Lego que chama? Acho que é. Aquele joguinho, aquele brinquedo de encaixar.
quebra-cabeça. Olha aí, ó. Então, ó, e aí? Nossa senhora! Pra mim chegar nessa conclusão, eu já fiz um bocado de coisa. Mas agora deu certo, olha que maravilha. Bom demais. Olha aí. Falta aí um pouquinho, ó. Mas... olha aí, que beleza. Vamos que vamos. Ah, tá quase finalizando. Olha aí. Vou só colocar aquela fileira que tá faltando aqui. E vamos continuar. Aqui eu já tô furando para colocar os canduítes. E aqui é a lareira já. Ela vai ter 6 metros. Porque aqui vai ser vazado o teto. E olha aí como é que ficou a parede redonda. Eu não tô tendo muito tempo para rebocar. Mas vou rebocar um pouquinho cada dia. Olha aí. Deixa eu filmar aqui que às vezes vai ser legal. Ó. Aqui é pelo lado de fora. Olha lá a parede redonda. Essa semana eu vou começar a rebocar, vai ficar mais bonito. Mas é isso aí, ó. Então quem tá daqui de fora nem sabe que lá dentro tem uma lareira. O corpo dela tá todo pelo lado de dentro.